As obras do novo hospital da Unimed Campo Grande avançam e chamam a atenção de profissionais de todo o país pelos padrões inovadores utilizados. Sim, ela está, digamos, nos conceitos contemporâneos de arquitetura hospitalar e em técnicas que nós vemos em todo o Brasil e até comparadas com benchmarking internacional. Realmente é um destaque para a Unimed Campo Grande. A obra atraiu professores e alunos do curso de pós-graduação em arquitetura hospitalar do INBEC, Instituto Brasileiro de Educação Continuada. Está super funcional. Elevadores separados para atender o social, os pacientes, os funcionários, então está tudo setorizado, então estão de parabéns. Viu? O que mais me chamou a atenção foi a parte de organização de fluxos do novo hospital, que eu achei que está muito bem resolvido, a parte clínica, muito separado das áreas cirúrgicas, áreas críticas, e com tecnologias diferentes, né, que já são usuais mais em São Paulo, mas que aqui a gente não tinha visto. Tecnicamente, nós profissionais da área, vemos isso como um grande avanço para o estado de Mato Grosso do Sul. Ver uma obra com uma estrutura metálica e materiais em seco é uma experiência muito boa. O novo Hospital da Unimed Campo Grande, localizado nos altos da Avenida Mato Grosso, tem 23 mil metros quadrados de área construída. É um investimento que faz bem para a saúde.